campo. Não funciona, voz de ideologia. Por toda a classe, alto representa a chungaria. Por toda a classe, baixo representa a simpatia. É mesmo assim, certo, vida até ao dia. Não percebes o que eu digo, não percebes o que eu falo, não percebes o que eu vivo, não percebes. Seja pobre, seja forte. Não somos mais pobres.